Oi pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma receita prática trazemos para vocês hoje. Super simples e muito fácil de fazer, linda e saborosa, que acompanha uma deliciosa calda de brigadeiros. Então, vamos conferir o vídeo com o passo a passo da receita. Olha só pessoal, que maravilha! A receita de hoje, super cremosa. Vou colocar aqui 2 sachês de gelatina incolor e vou colocar 10 colheres de água fria. Estamos preparando a gelatina de acordo com a instrução da embalagem. Vamos deixar essa gelatina ficar hidratada. Depois vamos aquecer no micro-ondas. Aqui na minha tigela vou colocar uma caixa de creme de leite, uma de leite condensado. Vou colocar leite em pó e vamos mexer. Eu já coloquei o leite em pó junto com os cremes e o leite condensado, porque dessa forma a gente mexe ele dissolve e não forma os gruminhos. Vou colocar umas gotas de baunilha. Agora eu vou colocar leite e vamos mexer. Uma sobremesa bem prática e muito saborosa. Agora vou colocar uma colherzinha de corante amarelo e vamos mexer. Este corante é opcional. E agora, para completar, vamos colocar a nossa gelatina e já vamos mexer. Pronto, nós já fizemos a nossa calda. Agora vamos colocar numa forma. Aqui eu tenho minha forma de silicone, que ela já está untada, e nós vamos despejar essa mistura na forma. Agora nós vamos levar para gelar. Quando estiver pronto, nós voltamos para conferir o resultado. Oi meus amores, já estamos de volta e agora nós vamos desenformar a nossa sobremesa. Eu já deixei ela aqui para se soltar e olha só que coisa mais linda que ficou a nossa sobremesa. Esta delícia nós vamos servir com uma calda de brigadeiro e nós vamos colocar aqui dentro. Espetacular, né? E muito saboroso. E também com os granuladinhos em cima, né? Que não pode faltar. Onde tem brigadeiro tem que ter granulado. Pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado da nossa receitinha. Não se esqueçam, se inscrevam no nosso canal, ative o sininho, deixe o joinha. Isso daí nos ajuda a crescer e desenvolver o nosso canal. Compartilhe, que é muito importante. Espero que vocês tenham gostado desta delícia. Eu vou ficar aqui degustando. Beijos a todos e até o próximo vídeo.